delícia. Bem-vindo e bem-vinda de volta. Quem é você? Rodolfo aqui falando. O que você sabe fazer? Panqueca de carne moída bem soltinha do Rodolfo. É isso mesmo. Panqueca com carne moída. Panqueca com carne moída. Eu quero, eu tenho, eu vou comer tudo. Vou pecar. Já disse ao meu cirurgião. Pode marcar a lipoaspiração. Exatamente. Eu como feito uma filha da puta. Vou pecar muito sim. Eita, que hoje eu vou pecar pela gula, eu vou comer bastante. Ai, não tem como resistir. Nossa, eu vou passar por debaixo da escada, debaixo da ponte, vou passar pela janela. Olha, eu vou soltar os cachorros. Chama o bombeiro. Vamos que eu tô com fome, tá chegando já a hora do almoço. Quero provar já. Bora lá. E vamos passar agora para a massa da nossa panqueca, né? Para esta receita deliciosa da panqueca com carne moída, iremos utilizar 3 xícaras de chá de leite, tá? 3 ovos, 2 xícaras de chá de farinha de trigo sem fermento, tá? 1 colher de sobremesa de sal. E aqui eu estou usando 2 colheres de sopa de azeite. Vamos lá. Começaremos aqui batendo os ovos, tá? 3 ovos. Começar batendo os ovos. Em seguida, irei colocar o leite, as 3 xícaras de leite, integral mesmo comum. Irei colocar ainda o sal, a colher de sobremesa de sal, 1 colher. Também irei colocar a farinha de trigo, tá? Mas a farinha de trigo é só a metade. Depois a gente coloca outra metade. E as 2 colheres de sopa do delicioso azeite. Vamos bater. Vamos colocar o restante da nossa farinha de trigo. Aqui, ó. Bate um pouco. Pessoal, vou acrescentar aqui um pouquinho mais de farinha de trigo. Quase 100 gramas de farinha de trigo a mais, tá? Só para ela ficar um pouco mais grossa. Vamos lá, bater. Ok, já incorporou, já misturou, homogeneizou. Pessoal, o segredo da panqueca é a frigideira que você vai utilizar está bastante quente. Eu não sabia! Olha, tá bem quente. Claro que na câmera não dá pra ver. Gente, só pessoas inteligentes entenderiam isso. E eu entendi. Passa um pouquinho de óleo e a gente já vai começar a despejar nossa massa. Passa óleo. Espera secar.
começando a secar por aqui, ó. Aqui ainda tá mole. Aqui já dá pra gente dar uma viradinha. E a gente já pode tirar. Então curte, comenta, compartilha com todo mundo, porque essa receita realmente vale a pena. Compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para você ser avisado quando novos vídeos forem surgindo. É isso aí. Vocês não querem perder nada, né, minha gente? Pois é, aproveita agora. Vamos repetir o processo. Espera secar. E a gente já pode virar. Pronto, já está bem sequinha, já pode retirar. Vamos untar mais um pouco aqui a nossa frigideira com óleo. Aqui, pessoal, eu estou descongelando o molho pronto, tá? Aquele de sachê mesmo, porque eu compro de 2 litros, aqueles sachês grandes com 2 litros de molho de tomate pronto e congelo as porções. Aí aqui eu estou descongelando 2 pacotinhos que eu tinha separado, né, para o meu congelamento, só para aquecer mesmo, descongelar. E aí é esse o molho que eu vou usar nas minhas panquecas. Eu vou levar ao forno.
Aqui o molho já está derretido. Vou desligar o fogo e reservar. Começar a montar as panquecas, tá? E jogar o molho por cima. Pessoal, chegamos à hora da gente montar as nossas panquecas, tá? Na travessa. Então, pessoal, o primeiro passo é a gente untar a forma como a gente vai colocar as panquecas, tá? Ó. A forma já está bem untada. Vamos começar colocando o molho. Aqui, ó. Camadinha do delicioso molho de tomate. Vamos montar as panquecas. A gente pega uma panqueca, coloca a carne, deixa um dedo aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Dá uma giradinha. Enrola, ó. Coloca aqui nessa panqueca. Vai, ó. Deixa o dedo aqui, ó, de espaço. Um dedo aqui também. E vai, ó. Colocando as panquecas bem direitinho. Bom fazer num prato fundo porque ajuda. Faz no prato fundo porque ajuda aí você. Deixa a distância de um dedo. E aí, ó. Passar um pouquinho de molho antes da gente continuar as outras camadas. Coloca aqui. E aqui, ó, mais uma camadinha do molho, ó. Sensacional, hein? Perfeito. Vou colocar um pouquinho de carne moída aqui assim, ó. Ótimo, perfeito. Podemos levar ao forno já. Pronto, já podemos ligar o nosso forno. 180 graus. Por 15 minutos vamos colocar as panquecas aqui dentro. Só para esquentar mesmo, tá? Está, ó, divino. Prontinho, o forno já está pré-aquecido, ó, bem quente. Vamos colocar as nossas panquecas dentro do forno só para dar uma douradinha e aquecer um pouco, tá? Vamos aguardar. Pronto, pessoal, 15 minutos depois já podemos tirar, porque é só para dar uma aquecida, né? Quem sabe uma possível douradinha. Eu gosto de usar sempre uma tábua de corte para ajudar a retirar. Tá vendo aqui, ó? Porque a gente apoia na tábua de corte, levanta, ó. E aí não tem perigo de cair, tá vendo? Vamos desligar o forno. Decorar e, ó, comer, rezar e amar. Pessoal, que tal um queijinho por cima?
derretido assim na hora, ó. Ó. Ó, esse queijo aqui tá, ó. Só o filé mesmo, viu? Ó pra aqui, ó. Ó. Sensacional, hein? Queijinho derretido na hora. Um pouquinho de orégano. E aí, ó. Comer, rezar e amar. Acabou-se. Fim de papo. Pronto, pessoal, chegamos ao final dessa receita da panqueca de carne moída bem soltinha, bem suave, do Rodolfo. É isso aí, gente. Olha só aqui o resultado. Ó, olha pra aqui. Tô até pegando com pano de prato porque tá quente. Acabou de sair do forno, ó. E esse queijo derretido, ó, orégano por cima, molho, carninha moída por cima. Isso aqui, gente, está sensacional, está divino. Pode marcar a cirurgia, a lipoaspiração, pode marcar. Pode passar por debaixo da escada, tá? Pode passar pela janela, porque isso aqui tá o pipoco. Gente, vocês vão mesmo resistir isso aqui? Não tem como a gente resistir a isso, gente. Isso aqui é uma obra de arte, isso aqui é divino, isso aqui é pra conquistar qualquer pessoa. E bora ver se eu consigo separar essa delícia pra poder comer, né? Olha pra aqui. Será que eu consigo tirar sem quebrar? Agora eu tô morrendo de fome e quero comer. Um pouquinho de orégano. Vou fazer uma finalização aqui, ó, com um pouquinho mais de carne moída, tá vendo, ó? Delícia, hein? Vou colocar também um pouquinho mais de molho. Aqui, ó, ó. Delícia, hein? Gente, é de comer rezando mesmo, ó. Colocar agora, ó, o maravilhoso queijo derretido, ó. Gente do céu, olha pra aqui. Tu vai resistir a isso aqui? Não tem como, hein? Olha só esse queijo derretido aqui, hein? Pela madrugada, pela fé. E pra finalizar, orégano. Gente, é hora de comer, rezar e amar. Obrigado, meu Deus, por essa refeição divina. Vamos provar essa delícia, né? Vamos ver se tá dentro dos padrões. Olha só, gente, que delícia. Gente, que delícia. Que coisa sensacional, que coisa divina é essa. Supimpa deliciosíssimo. Adoro! Meu Deus, que divindade é essa? Obrigado, meu Deus, por essa comida divina. Olha só. Não consigo parar de comer. É uma delícia, minha gente. Olha, vale a pena. Está sensacional. Façam e encantem os seus amores também, tá? Aqui, ó. Dá até um calor, ainda bem que eu tô sem um casaco. Já estamos chegando ao final, pois é, né? Infelizmente, mas nós temos que fazer um encerramento. Comam, rezem e amem bastante. Um cheiro, beijos, abraço caloroso. Fica com Deus, tenha fé em Deus, tenha fé na vida, tenha fé no amor. Tchau, gente! Gente, adivinha o que eu tô aqui? Com uma panqueca ao molho dorê, deliciosa, que o meu amigo Rodolfo mandou pra mim. Obrigada, Rodolfo. E eu estou aqui
Isso aqui é uma panqueca salgada, maravilhosa, olha. Eu vou experimentar aqui. E só pela... Olha assim, só pela decoração tá uma maravilha. Lindo, né? Então a gente vai vai experimentar pra ver se a gente passa embaixo da mesa. E esse amigo Rodolfo da gente tá sim aprovado pra culinária. A gente vai ver, né? Então tô aqui e vou experimentar, Rodolfo. Muito obrigada, antes de tudo, muito obrigada. Obrigada por lembrar de mim sempre, da minha mãe também. Um beijo pra você. Vamos lá. Eu tô tentando pegar aqui, gente, porque eu sou ruim mesmo. Uma panqueca maravilhosa. Uma maravilha. Deixa eu ver o que tem aqui. Tem carne moída, olha. Tem o molho dorê, né? Tem a panqueca em si. Tem queijo, orégano. Maravilhoso. Um beijo, aproveite. Dá pra passar embaixo da mesa. E muito obrigada. Beijão. Eu com um homem desse, eu dava todo o meu salário a ele, dava o meu cartão com a minha senha e ainda pegava dinheiro a juros emprestado com a agiota pra ele. E queria que todo dia ele me desse uma pizza. Quando ele chegasse em casa, já tava preparado para levar uma pizza dele. E eu seria a mulher mais feliz do mundo. Então você não pode desejar aquilo que você não pode ter. Para de ser doida. Estamos aqui, pessoal, muito felizes, comemorando um ano da inauguração da PS de São Félix. São Félix do Xingu. E para comemorar, o que é que a gente vai comer hoje, hein? Uma Panqueca. panqueca. Ao molho. Adorei. Adorei. Carne moída. Gente. Sensacional, hein? E ainda tem tá uma delícia, viu? Esse o pavê com merengue suíço. Merengue suíço. Ah, aqui é muita prosperidade, né? Olha pra mim, uma travessa inteira, minha gente. Rodolfo tá fazendo a gente engordar, viu? Com tanta delícia aqui nessa agência. É muita prosperidade, graças a Deus. Vamos comemorar esse um ano de trabalho juntos, sim. Né? Muito bom. Com muita prosperidade, E muita aí, alegria. Jéssica, pra você também que esteve aqui com a gente, foi muito bom enquanto esteve, mas a vida é assim, né? Segue, né? A vida que segue. Mas aqui, ó, te desejo uma panqueca dessa aqui, ó, do Rodolfo, que você sabe que é uma delícia. Tudo que ele faz é muito gostoso. Obrigado, gente. E eu, ó, vou aqui experimentar. Vamos provar, né? Será que tá legal? Vamos provar. Tanta comida gostosa, tanta coisa do boa. Rodolfo, que deve estar uma delícia, viu, gente? Olha. Muito bom, viu? E aí, tá gostosa? Deliciosa. Vai passar por embaixo da mesa? Vou sim, com certeza. Da Sempre. escada. E do tripé ali, vai passar embaixo? Sempre. Pela janela? Também. Vai soltar os cachorros? Vou. Todos. Sempre muito gostoso. Tudo que o Rodolfo faz. Muito Então, gostoso. minha gente, é isso. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida, E que fé no amor. passe mais e mais tempo, né, junto. Que é tudo de bom, né? E a gente vai comemorando, né, mais um ano aqui na agência com o Rodolfo. Tá? Obrigado, Rodolfo, por tudo. Obrigado também. Beijo. Tchau. Gente, fica Beijo, com Deus. gente. Começando mais uma gravação. A panqueca deliciosa para a inauguração da PS de São Félix, né, que hoje está completando um ano. Um ano juntos, trabalhando, né? É isso aí. E agora nós vamos provar a panqueca de carne moída, molho dorê. Molho dorê, é isso aí. Exatamente. É isso Olha aí. aqui, ó, a travessa estava cheia. Vem pra aqui. Só tem 3 na travessa, a quarta tá no prato dele. Acaba rápido aqui. E muito gostoso, que eu já provei antes, né? Mas agora eu vou degustar para você ver como tá muito gostoso. E aí a gente lembrando dos nossos amigos, né? Que a gente conheceu aqui. Primeiro a Jéssica, depois o Rodolfo aqui, né? Vieram trabalhar junto aqui. Aí eu tenho nossos amigos que veio também lá
Conceição, né? O Edson e o Giovanni, né? Que é um pedaço especial para eles também, ó. Pessoa, muita gente boa. Todos que passaram aqui. O de Marabá, né? O de Marabá, aquele lá que veio dar treinamento, como é o nome dele? O de Marabá, Rosinaldo. O Rosinaldo também, ó. Todos que passaram aqui, gente fina, gente boa. Por isso a gente está oferecendo um pedaço para eles aqui. Não estão presentes, mas o que vale é a amizade que a gente conquistou por aqui. Exatamente. Né? Pedaço também pro meu pai, minha mãe, minha esposa também, especialmente. E é isso aí, vamos experimentar. Vamos provar, né? Uhum. Vamos provar. Muito bom. E aí? Muito tá gostoso? Muito bom. Tá salgado? Tá no ponto? Tá no ponto mesmo. A carne ainda tá soltinha? Bem suculento mesmo, bem gostoso mesmo, no ponto mesmo. Ótimo. E vai mandar um abraço e um beijo pra quem? Como eu falei, para minha mãe, pro meu pai, para minha esposa, né? E pra irmã Rosângela também? Ah, a mamãe também aqui, um pedaço especial para ela também. Ótimo. Quer falar mais alguma coisa? Esqueci de agradecer ela também. Pois é, pessoal, estamos aqui encerrando mais uma gravação. Graças a Deus aqui, ó, estamos fartos, né? Muita prosperidade, comendo bem. E é isso aí. Fica com Deus, minha gente. Fé em Deus, fé na vida, fé no amor. Tchau, pessoal. Enquanto muitos estão aí necessidade de comida, né? Nós estamos degustando aqui as melhores comidas feitas pelo nosso Obrigado. Aqui, ó. Aqui Valeu. não tá faltando. Bolo de Santo Antônio, festival de sanduíche. O que mais? Hoje teve o pavê suíço, né? Cachorro quente, lasanha, pizza, coxinha. É tudo de bom. Palha italiana. Tudo de bom. Bolo negro de cake. E é isso, minha gente. Uma prosperidade.